Gente, se vocês quiserem salve, coloca aqui embaixo nos comentários hashtag Climando Salve. Olá galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Priscila e sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal. Hoje eu tô com quem? Com o Pintinho. Obrigada, gente, Pintinho, tá bem? Tudo bem. Tá, hoje a gente vai fazer uma missão aqui no jogo do barco. Bom, a gente vai ter que fazer uma missão. Encontre e pressione o bloco de teleporte 5 vezes para ganhar 25 blocos de cola, 5 botões, 3 alavancas e 1000 ouros. Olha, 1000 ouros, eu quero, viu? Regras da missão: você não deve conectar blocos ao seu personagem. E eu também tô pensando em comprar uma mochila, só que quando eu começar a missão, né? Aí o terceiro bloquinho de cola foi para lá em cima e eu não consegui pegar. Então vai ficar estranho o barco para conseguir pontos, né? Eu já tenho meu barco aqui. Eu coloco a batata frita na caixa. O que você quiser. Vamos na caixa. Vou colocar na casa também. Uhul! Olha só, gente. Pronto, carreguei o meu também. Uhul! Vamos lá. Olha, tem um trono. Eu pensei que era só a gente conseguir chegar no final com 5 blocos de areia, né? E a gente protegia bem aqui, né? Pois é, mas a gente não conseguiu também chegar lá no final com isso. E também não é assim, eu acho, né? Então vamos lá! Uhul! Já deixe seu like e se inscreva aqui no canal, porque nós estamos a 30 inscritos e estamos com 29! É, tá pertinho. Hashtag 30 inscritos. Sim! Olha só, eu não fiz isso, já chegamos em 30, mas eu sei, vamos lá! Ai, tem canhão aqui, né? Ai, eu quero chegar logo porque eu quero conseguir 1000 ouros, 1000! Mochila chato, vem aqui, mochila chato, mochila, ai! O barco tá dirigindo. Bom, vamos lá, eu vou atirar nas pedras, vai logo, barco! Era pra ter pintado mais um pouquinho o barco. Mas deixa, tá bonitinho assim. E, nossa, tava sem pedra antes e agora tá com pedra. Vamos lá, tchoi. Oxi, ai que susto. E vamos, eu quero chegar no final. Que demora, barquinho. Vamos, barquinho. Olha, tinha uma escada pra subir ali. Qualquer coisa a gente sobe lá em cima, se a gente destruir aqui embaixo. Ai, meu Deus. Nós colocamos 2 camadas de chões e paredes. Não, 2 pisos e 2 paredes. Pra aguentar. Ai, eu tô tão nervosa que eu tô falando tipo robôzinho, né? Você tá falando nada, cabeça de pintinho. Eu atirei em você. Eu tô bem pertinho aqui. Olha só, nossa camiseta. Mas não deu pra vender. Que pena, mas tudo bem. Tá vendendo ainda. Se quiser comprar, pode entrar lá. Então assim, você conseguiu vender? Não, eu vou botar pra vender. Se quiser comprar. Tá. Eu tô faltando na vida. Eu também. Ai, eu não sei soltar bombas por aqui. E eu nem sei soltar bomba pelo celular. Pois eu também não sei. Ai, eu fiquei tão feliz quando eu consegui o pincel. Que eu até gastei meus pontitos. Bom, eu quero muito a mochila chato. Eu comprei essas rodas aí, não serviu de nada. Eu acho que a mochila jato só dura 1 minuto na água, sei lá. Eu acho que dá pra voar com ela, né? Eu nunca testei. Nossa, vai poder comprar rodas. Ai, ai, atiraram em mim. Eu acho que foi dos castelos. Pronto, agora eu vou com a batata frita.
batata frita, batata frita. Uhul! Tá aqui, eu tô com 328. Será que já dá pra comprar? Ainda não dá, é 350. Tá, vamos lá. Uhul! Espera, eu vou contigo. Yeah? Eu pensei que você ia ficar aí no mar. Oi, tá parecendo pintinhada ele ali, ó. Vem aqui! Aqui. Pronto. E vindo. Aí eu acho que com o bloco de areia vai ser teleportado. Eu falo bloco de areia em vez de cola, mas tudo bem. Eu estou acostumada de falar bloco de areia, porque aquilo parece bloco de areia. Areia. Bloco de areia. Pronto, disse. Olha só a batata frita do McDonald's. Que bonita. Uhul. Vamos lá. Eu quero comer essas batatas fritas. Eu vou ficar em pé e comer. Nham, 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 nham. Que gostoso. Nham, nham. Ai, me deu até água na boca. Eu vou em pé, tchau. Vocês têm coragem de ficar em pé no barco? Eu tenho. Só na batata frita. Nossa, tá devagar. Por que na maioria dos barcos, quando meu pai fica sentado, o barco fica devagar, e quando ele fica em pé, vai bem? Ai, tô com... Tchau, vou em pé. Eu acho que é meio bugado. Socorro! Você fica em pé. Oi. Não pula. Fica aí sentado. Eu vou em pé. Não, vou sentada. Uhul! Ao infinito e além. Era pra eu ter botado o canhão nesse barco. Não, é? Cabeça. Ai! Não parte não! Ai! Socorro! Perdi 15 euros. Tá perto de chegar. 43. Nossa, é verdade, eu tô com 343. Se você quiser ir, conseguir. Se tivesse mais outro barquinho. Vamos com a batata frita de novo? Vamos. Uhul! Batata frita! Eu amei o negócio de salvar. Não precisa me construir. Essa opção de salvar é muito boa. É verdade. Eu não vejo muito tempo. A gente tá jogando todo jogo, a gente construiu do zero os barcos. É verdade, lancei. Já lancei. Eu não vou mais de pé, não. Vou ficar sentada, cabeça de piscina. Eu vou me sentar. Meu ratinho é tão fofinho, toma suco de maracujá. É meu suco preferido. Vamos ao infinito e além. O barco tá devagar porque você tá sentado, né? Tá. Será que se eu pular mais rápido? Sim, vai sim. E eu vou foi mais rápido, fiquei em pé. Não, fiquei sentado, sei lá. Se você pula também, vai. Oi! Eu não vou mais pular em pé, porque toda vez quando eu pulo, quando eu tô em pé... Ai! Eu ganhei do barco! Tchau! Quando eu pulo, parece que eu vou mais rápido. É verdade. Uhul! Ao infinito e além. Vou na batata frita, porque eu amo batata frita. Eu gosto de comer batata frita. A batata frita é a minha preferida, sabia? Você vai construir um barco? Você vai... Eu vou tentar usar aquelas rodas. Tá bom, meu pai comprou rodas à toa. Ele comprou, mas não conseguiu dirigir de jeito nenhum. Eu não consigo colocar. Uhul! Tá faltando alguma coisa. É verdade. Uhul! Será que é aquele motor que falta? Será que tem que colocar um motor separado? Não sei. Uhul, eu tenho motor. Tá, eu vou pular do barco. Eu tinha uma pequena. Pronto, agora eu tô com 358. Dá pra comprar, vou comprar de uma vez. Ai, deixa eu só chegar aqui, né? Tá, vamos lá. Eu vou comprar.
comprei! Uma mochila certo. Nossa, eu tô com 8, gente. E vamos lá, como é que dirige esse negócio? Cadê? Aqui. Pronto, agora como é que usa esse negócio? Eu acho que você deve... Gente! Agora você tem que cuidar porque usa um pouco tempo, só tem 1 minuto. Que legal! Para gastar o combustível. Tudo. Eu vou fazer o desafio! Eu já tô testando pra ver se presta. Você está gastando combustível. Eu vou pular na água! Ai, gente! Morri! Tá, agora vamos lá. Senhores, nossa, que legal! Tá bom, vamos começar o desafio! A missão, né, sei lá. Ai, é por aqui, ó. Comecei! Todos esses blocos têm que ser removidos, sei lá. Ai. Pera. Eu acho que você tem que remover os blocos para poder começar a missão. Os blocos têm que ser removidos. Então tira esse pneu aqui, ó. Esse aqui. Aqui. Tá, tirei isso aqui. Pronto. Tirou. Vamos lá. 1, 2, 3, todos esses blocos devem ser removidos para começar a missão. Tem mais algum bloco aí? Eu acho que sua mochila é um bloco também. A mochila não tá de mochila. Aqui tem uma opção, deixa eu ver aqui. Uma opção que tá no meio dos blocos. Ah, tá. Sim. Pronto. Agora vamos lá. Espero que tenha removido tudo. Pronto. Completar missão. Pronto. Eu acho que eu tenho que apertar, né? Tá, vamos lá. Pronto. Agora naquela vez já foi pra lá, né? Vou colocar a escada pra não gastar o combustível da minha mochila. Tá, vamos lá. Uhul. Aqui e aqui e aqui. Pronto. Ai, é pelo outro lado aqui, né? Vamos lá. Ai, eu não consigo subir isso. Ai. Porque ficou pouco. É verdade. Tá, vamos lá. Põe. Põe. Vou colocar aqui, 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 aqui. Tá apertando, ó. Pronto. Tá, vou vender as escadas, né? Tá, agora a próxima tá na bandeira, assim, né? Tá. Agora a última escada. Você viu na bandeira? Não tô vendo. Eu vou ver. Deixa eu ver se tá na bandeira mesmo. Ué, cadê? Pensei que tava na bandeira. Ixi, cadê agora? Ixi, eu acho que mudou de canto. Ou será que ainda não apareceu? Ué, cadê? Será que a internet saiu? Não, não foi, né? Tá, cadê? Já tá 14 minutos esse vídeo. Cadê os blocos? Eu acho que você apertou muito rápido. Isso. Tá bom. Vamos fazer a parte 2? Tá bom. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vai
vai ter a parte 2 ainda. Um beijo e tchau. Tchau, tchau. Valeu!